Bom, galera, para quem não acredita muito, essa aqui é a escola de criadores do YouTube, de conteúdo para o YouTube. Eu sempre recebo isso no meu canal do YouTube. Vocês podem ver aqui, ó, eu tô logada. É assim que ele funciona, pra vocês verem. Aqui tem todo o conteúdo para o YouTube. Como fazer miniaturas. Eu já fiz um curso deles. Aqui é o menu do curso, que tem os cursos que eu já fiz. Não dá para vocês ver direito. Eu não sei, gente, eu tô gravando do celular. Esse curso é o de aumento de público. Todos os cursos do YouTube após o término do curso, vocês recebem um certificado que vem online mesmo. Esses são 8 lições, são um curso de 2 horas. Você tem várias noções básicas de como aumentar seu público, como manter seu público. Eles também ensinam a usar os índices, os índices analíticos, que é onde você consegue ver sua visualização, sua monetização. Eu vou fazer, e aí depois eu continuo o vídeo e posto pra vocês um vídeo extra essa semana, tá bom? Beijo, galera!